dos, un, dos, tres. Sem razão, não é um quarto, é uma prisão. E eu estou aqui tentando sair em vão. E nem que eu tente acordar, não há como me concentrar. Pois o que passou marcou demais meu coração. Da minha mente que vive, não resta nada pra me tornar feliz. Daí eu tento aceitar que assim vai ser melhor pra mim.